Olá, amigos, o Media Play quer relembrar aí com vocês a semifinal do Campeonato Brasileiro de 1979. O confronto é entre Vasco e Internacional no dia 20 de dezembro em pleno estádio do Maracanã. Um público de mais de 58 mil pessoas viu o Internacional de Eni Andrade bater os Cruz Maltinos pelo placar de 2-0, com dois gols de Chico Espina aos 28 do primeiro tempo e aos 10 minutos da segunda etapa. O Internacional jogou e venceu com Benítez, João Carlos, Mauro Pastor, Mauro Galvão e Cláudio Mineiro, Valdir Lima, depois Toninho, Jair e Batista, Chico Espina, depois Adilson, Bira e Mário Sérgio. O técnico era Eni Andrade. Já o Vasco de Otto Glória jogou e perdeu o primeiro confronto da grande final com o Leão, Orlando Lelé, Gaúcho, Ivan e Paulo César, Zé Mário, Guina e depois Andonaide e Dudu, depois Paulinho, Catinha, Roberto Dinamite e Wilsinho. Acompanhe na narração do saudoso Luciano Dovale um compacto de 5 minutos com os melhores lances e os gols que deram ao Internacional a grande vantagem para a disputa da grande final. Recebendo Guina. Tentativa é boa com Paulo César. Boa jogada de Guina. Aí o Vasco com perigo, cruzamento. Roberto atrasado. Catinha subindo de cabeça com Benítez. Mário Sérgio. Tranquilizando com o goleiro Benítez. Mas Roberto. Não tem para quem dar. Tem que levar para o campo de ataque. Vai levando bem, Roberto. Ainda Roberto em decisão dos zagueiros. Batista na bola. Tiro saiu forte, Benítez. Lançamento de Mário Sérgio, Valdir Lima. Fugindo bem, Chico Espina. Ficou Paulo César, a chance do Inter. Gol do Internacional aqui no Maracanã, Chico Espina. Grande gol do Internacional. Que jogada do Chico Espina. Numa finta que o Paulo César foi pro miolo. Repare só. No lançamento do Mário Sérgio, ele esperou a posição legal, a finta seca e um tiro muito bonito, forte. Um para o Internacional, zero para o Vasco, 28 minutos primeiro tempo. E o Chico Espina foi na frente do banco do Internacional e jogou beijos para o Eni Andrade. Mas o Otto também acertou, hein? Falou assim, Valdomiro não joga, joga o Chico Espina, capaz até de acabar com o jogo. Já fez um gol. Zé Mário. Orlando. Vai se aproximando da grande área, Orlando. Derrubado pelo Mário Sérgio. Tá valendo. Boa bola, Catinha, pé direito, Benítez aparecendo. Zé Mário, Roberto, muito bem marcado, Roberto. Zé Mário. A velocidade para Wilsinho, a bola parou. Tá aí o cruzamento, é bom, a chance do Vasco. A melhor delas. A melhor delas, Catinha tocando pela linha de fundo. Zé Mário, 43 minutos e 30 segundos. Que presente para a equipe do Inter. Zé Mário chegou a tempo, não, vira. Leão salvou. Apitou Oscar Escofaro, primeiro tempo encerrado no Maracanã. Um para o Internacional, zero para o Vasco da Gama. Lançamento é bom para o Valdir. Levou Orlando. Se quiser, outra vez Mário Sérgio. Levantando para a grande área, para Bira. Ivan cabeceou para trás. Toque de cabeça de Jair. Tentativa com o Wilsinho, fica fácil para o desarme. Chico Espina. Agora pode se complicar. Se o Bira soltar, se quiser outra vez. Chico Espina. Já na grande área, no pé esquerdo. Gol do Internacional. Chico Espina outra vez. Tem que dançar muito. Chico Espina. Beijos. Bailados. Realmente entrar numa decisão como esta, no lugar de Valdomiro. E marcar os dois gols aqui no Maracanã. 2 Inter, 0 Vasco. Orlando. Roberto.
Boa bola do Dudu. Catinga. Cruzamento é bom. Mas o Mauro, naquilo que ele abriu a perna e a bola passou, Roberto não entendeu. Mais uma vez autorizado. Subiu livre. Grande defesa do Benítez. Não acontece o gol do Vasco. Dificilmente vai acontecer de novo. Lançamento para Paulinho Batista. De primeira, bom tiro. Zandonaide. Paulinho. Roberto fugiu. Foi pênalti. Bom, a imagem é a coisa mais real de um espetáculo de futebol. O lance atrás do gol, eu já vou retirar a frase de que foi pênalti. Houve uma obstrução do jogador do Internacional. Ele levou o braço, tentou segurar o Roberto, mas depois se arrependeu. Roberto lutando, ganhando entre dois jogadores. Luta sozinho o Roberto. Orlando Batista aparece. 2-0, Oscar Escofaro vai pegar a bola. Fim de jogo. E a vitória comemorada com muito entusiasmo pelos torcedores do Inter. Com produção e locução de Valdir França, esse foi o confronto de Vasco Internacional pela semifinal do Campeonato Brasileiro de 1979 para o projeto Memórias do Futebol.